a apreciação que eu faço daquilo que foi o primeiro ano de governação vai no sentido de, por um lado, dizer que eu acho que eu vai um pouco contra a corrente daquilo que é, digamos, daquilo que era, de facto, a tradição, a experiência passada da política norte-americana, mas, por outro lado, eu acho que ele também nada na corrente. Portanto, acho que há estes dois aspectos e que eu acho que isto lhe dá, se calhar, mais, até talvez mais força do que fraqueza, contrariamente àquilo que poderia parecer. Eu acho que ele vai contra a corrente, que há aspectos nele que, de facto, são absolutamente invulgares, não é? Inusuais. Por um lado, a excentricidade, eu acho que ele, de facto, é uma figura caricatural, toda ela, de facto, isto não é nada comum, enfim, na governação de um país, muito menos de um país com as características dos Estados Unidos e com a importância dos Estados Unidos. Por outro lado, acho que há um aspecto que também não é muito comum, que é o facto de haver aqui, de ele ser uma figura que junto da chamada intelectualidade, por assim dizer, não obtém apoio, mas pelo contrário, nós vimos, de facto, por exemplo, a imprensa norte-americana, nomeadamente a mais conceituada, é, enfim, marcadamente anti-Trump, portanto, tem sido, de facto, um fator de resistência em relação à política de Trump. Por outro lado, eu acho que falta um apoio que no passado outros presidentes, mesmo enfim presidentes republicanos, sempre tiveram, que é a falta de apoio junto da academia económica, sobretudo. Nós sabemos, por exemplo, se fizermos um paralelismo com o que aconteceu com George Bush, ele teve um conjunto de iniciativas fiscais, muito até similares a esta que agora foi adotada no final do ano de 2017, e como sabemos, já na altura houve uma grande contestação entre os vários economistas, de um lado aqueles que se opunham claramente a esse pacote fiscal de Bush, por exemplo, Krugman, Stiglitz, que vieram na altura dizer que de facto era um pacote que ia acentuar fortemente as desigualdades. Mas depois houve até manifestações públicas muito vincadas por parte daqueles economias ligados à Escola de Chicago, sobretudo economistas de Harvard, como Martin Feldstein, Kenneth Rogoff, Carmen Reinhardt, que de facto fizeram uma tomada de posição pública apoiando de facto essa iniciativa de Bush e dizendo, enfim, que ela tinha aspectos positivos. Relativamente a Trump, eu vejo, pelo contrário, também é certo que já houve um conjunto significativo de economistas a manifestar o seu apoio a este pacote fiscal, mas, enfim, não são, digamos, os economistas de primeira fila, não é? Podem vir a ser, alguns deles ainda são jovens, mas, de facto, e pelo contrário, nós até verificamos que esses outros economistas do passado que tinham claramente apoiado Bush têm sempre distanciado de Trump. E, portanto, falta esse apoio da Academia Económica, nomeadamente da Escola de Chicago, que sempre apoiou as iniciativas políticas dos presidentes republicanos, pelo menos este famoso consenso de Washington que foi estabelecido.